Pessoal, aqui da minha live, só para vos dizer que estamos a gravar videoclipe com a Soraya Ramos, videoclipe da música Segredos, e está a começar aqui agora, portanto não percam. Vamos a isto. É difícil. Pá, vamos partir o copo, não vi. Por amazing. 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 Top, top. Amazing. Malta, durmam bem, descansem bem. Isto já está na hora de fechar. Como é que é, malta? Agora aqui no decor das gravações do videoclipe. Último abraço. 8:30 da manhã, ainda não acordei. Estou aqui, mas ainda não acordei. Estou agora em fase de acordar para começar a gravar o videoclipe. Mas acho que este momento está a pedir um café. Será que só? Fiz filmar com barras de tretas, não consegues tirar, bro. Agora queres filmar. Último abraço e a Rita daqui a nada vai andar a cavalo. Está-se bem, arranjem-me uma cela, por favor. Não, é mesmo assim. Meu coração também bate, também chora, também doe. No meu ponto de vista. Frio. Vamos dormir uma sesta. Era bom. Sabes quando ganhas isto? Eu vou ganhar agora. Mas assim. Isso é uma tosa. Então eu faço isto. Depois matas aqui. Já foste. E ganho o jogo. Em 3 jogadas. Podes acompanhar aqui o backstage da gravação. Estive a gravar aqui, estive a gravar ali e agora vou gravar ali ao fundo. Vamos para um rooftop em que vou ter fãs que ganharam um passatempo e que são para aí uns 10 ou 15, acho eu, que vão poder assistir à gravação também hoje do videoclipe. Portanto, vai ser galáctico. Bora! Se calhar não estão habituados a ver-me vestido assim, né? Estamos aqui no segundo cenário do clipe do Último Abraço, aqui em Lisboa agora. Uma vista galáctica. É do lado esquerdo. Vou dizer um olá. E estão a assistir agora à gravação do clipe. E brevemente vou continuar a fazer cenas destas. Acho que é fixe o pessoal poder assistir a um videoclipe, assistir a uma sessão de estúdio. Esse tipo de cenas é aquele tipo de cenas que acho que vale a pena para o pessoal estar mais próximo. Aliás, vou-lhes perguntar o que é que acham da iniciativa. Bora. Como é que é? Então, estão a gostar da iniciativa de poder ver o videoclipe ou não? Sim. Estão a curtir? Sim. Imagina, não! Também dói, também chora, também doeu. Para fazer um despertar, ainda por cima vais para um evento agora, chegas lá fresca. 2, 3. Dois. Já foi, já foi, já foi, já foi, já foi. Já foi. Pronto, agora como é que és a água? Fresquinha, morna? Um jacuzzi, pode ser. Lá, trocar de roupa neste momento. Agarras-me. Além da roupa, e estamos a ver se não há nenhum vizinho que esteja assim só desganha a dar um olhar. Está frio! A música Coração com o Ciro foi a última música a ser feita do álbum. Eu lembro que eu tinha que entregar o álbum naquele dia. E estava a ser pressionado, tipo, bora entregar o álbum, bora entregar o álbum. Eu ligo ao Ciro e digo, mano, sempre queres entrar no álbum? Ele diz, ah, bora. E eu disse, olha, consegues passar aqui no estúdio? Ele passou cá, começámos a trabalhar numa música, em uma hora já tínhamos a ideia da música, estávamos com fome, fomos jantar, voltámos, 2 horas depois, tínhamos o tema fechado e entregue para entrar no álbum. E é das minhas músicas favoritas do novo. Ei, vê no que deu. Dois malucos a pensar numa vida juntos.
Todos diziam que não durava um mês. As tuas amigas disseram não uma semana. Foi nessa altura, meu amor, que eu jurei. Confia em mim que eu vou além da tua cama. E eu vou ser o pai da tua filha. Quero ser um homem da tua vida. Pronto, música Pai da Tua Filha, que entra também no álbum novo. Qual é a tua parte favorita? Porque é quero ter mil cópias de ti pela casa a correr, amor. Yeah. Quero te prometer, amor. Eu vou ser o pai da tua filha. Vais vir? Ai, ai, ai. Quero ser o homem da tua vida. Ai, ai, ai. Podem ouvir no álbum novo.